Hoje eu vou tentar fazer a bola de madeira perfeita. Quer dizer, isso aqui é só um círculo, tá? Isso aqui vai se transformar numa esfera, que esfera é bola, não um círculo. Na real, aquilo que eu tava segurando é um cilindro, né? Mas vamos tentar transformar numa esfera. A gente já fez a bola de alumínio perfeita, a bola de lama perfeita, ficou muito boa, e uma bola de gelo perfeita, que parece uma esfera de vidro. Ficou faltando a esfera de madeira, que eu acho que é a mais difícil de todas. Então essa daqui acho que vai dar um trampo maior, mas o resultado, sinceramente, é o que eu mais espero que fique legal. Como que a gente vai transformar um pedaço de tronco desse numa esfera? Pedaço de tronco, mas bem, você cortou mais uma árvore para fazer nessa bola de madeira. Ai, ai, eu não cortei árvore nenhuma. Na real, estão duplicando a estrada que vai para casa da minha mãe, então tem vários pedaços de árvores cortados jogados na beira da estrada. Eu peguei um pedaço, alguns pedaços, já piquei, tá aqui, ó. Então aqui a gente tem vários pedaços picados e é isso que eu vou tentar transformar numa esfera. Mas como eu tava falando, o que eu vou tentar fazer aqui é um torno de madeira caseiro. Um torno é um negócio em que a madeira vai ficar girando loucamente. Eu vou pegar um formão e vou esculpindo a madeira enquanto ela tá girando. E aí eu consigo fazer uma esfera. Óbvio que falando assim parece fácil, mas é difícil pra caramba, você vai ver. O que vai girar o torno vai ser essa furadeira aqui, tá? Eu não tenho nada melhor. Normalmente os tornos profissionais têm um baita do motorzão. O que eu tenho de mais potente aqui é essa furadeira. E ele tem que ser extremamente robusto. Então eu vou criar uma estrutura de madeira aqui, essa madeira grossa de 4 centímetros de espessura, para conseguir segurar a furadeira, segurar três eixos que vão apertar aqui a madeira e mais o eixo da própria madeira que vai girar. Primeira coisa que eu vou instalar nesse tronco é um apoio da furadeira. Ficou bonzinho, hein? Agora eu vou marcar onde vai ficar o eixo principal da máquina que vai segurar a madeira. Aí eu faço o furo dele e já aproveito para alargar, para colocar os rolamentos. Eu também já vou deixar os furos prontos para as três barras roscadas que vão segurar a estrutura. Na hora de encaixar os rolamentos, eu vou colocar um pouquinho de supercola com bicarbonato, que é mais para preencher o buraco e menos para colar. Agora a brincadeira vai começar a ficar legal. Eu vou colocar as barras roscadas e a gente já vai ter ideia de como vai ficar o torno. Eu vou instalar as barras roscadas como se fosse um triângulo, com duas embaixo e uma em cima. Do lado que vai a furadeira, eu já vou prender muito bem a barra roscada na madeira e já vou aproveitar para colocar uma broca de 3 quartos aqui nesses dois rolamentos e instalar a furadeira. Olha só que bacana, a madeira vai presa aqui, tá? Essa broca que vai dar a tração, ela que vai fazer a madeira girar. Então quando eu ligar a furadeira, a madeira começa a girar. Falta eu colocar o outro eixo aqui do outro lado. Vou pegar um parafuso e com esmeril vou apontar, deixar parecido com um lápis. Depois eu coloco por dentro dos rolamentos e aperto com uma porca pelo lado de dentro. Vou aproveitar também para diminuir um pouco essas barras roscadas usando a esmerilhadeira. Em tese, a gente já tem um torno aqui, né? Ele é bem simples. Vamos testar com um pedacinho de madeira pequenininho antes de botar um pedaço de tronco e ver se ele tá funcionando mais ou menos. Primeiro eu ajeito aqui nas porcas mais ou menos a distância certa da madeira. Depois eu faço um furinho nela de cada lado, encaixo aqui na broca e no outro lado no parafuso e vou apertando as porcas até ficar bem juntinho. E agora, hein? O que será que vai acontecer? Rapaz, acho que vale um joinha aí, hein? Esse torno, pelo menos com um pedacinho de madeira pequeno, funciona bem pra caramba. Tranquilaço. Talvez você desse lado esteja igual o Natan atrás da câmera, se borrando de medo desse negócio, porque é muito perigoso a madeira sair voando na cabeça da gente. É um pouco menos perigoso do que parece. Quando essa madeira tá girando, ela tá girando em volta do próprio eixo. Então ela não tá na borda de uma coisa que tá girando e tende a escapar pela borda. Ela tá girando em volta dela mesma. Então se ela escapar, ela continua girando e cai. Ela não vai sair voando para algum lado. O perigo tá, se isso aqui tiver fora de centro e começar a chacoalhar demais, aí nessa hora tem que desligar a furadeira na mesma hora, porque fora de centro, aí sim, ela não tá girando exatamente em volta do próprio eixo, ela tá querendo escapar. Não é o caso dessa madeira aqui, ficou perfeito. Vamos tentar com um tronquinho de madeira um pouco maior. Não sei se você reparou, mas desse lado a gente só tem uma ponta e desse lado a gente tem uma broca chata, que ela tem uma ponta principal e dois chifrinhos do lado. Esses dois chifrinhos, eles são muito importantes porque eles que vão dar tração aqui na madeira. Se tivesse só uma broca com uma única ponta, a broca ia girar na madeira e a madeira não ia girar, só a broca ia girar e fazer um furo na madeira. Eu tenho aqui alguns formões que eram do meu vô. Eu nunca usei formão de torno na minha vida. Vamos ver o que acontece, né? Ai, ai, ai.
Tá rolando, mas eu percebi que esse parafuso aqui, ó, esse eixinho, ele vai desrosqueando aos poucos e no fim acaba soltando a madeira. E também percebi que soltar a madeira, logo você percebe que ela tá fora de sincronia e a Mari tá abrindo a garagem e vai pegar na luz. Voltando. A gente precisa colocar mais uma porca aqui na ponta desse parafuso para fazer porca e contra porca, ou seja, uma porca contra a outra e aí ela não vai soltar mais. Outra coisa que está fazendo bastante falta é um apoio decente aqui pro formão, porque quanto mais perto o apoio tiver da madeira, mais firme vai ficar o formão. Primeira coisa que eu vou fazer é o parafuso, então vou colocar duas porcas, uma apertada contra a outra. Depois eu vou aproveitar para fazer dois pezinhos para o meu torno. Isso vai ser importante para prender na mesa depois. Próximo passo é fazer um apoio para o formão. Vou usar uma madeira bem grossa e colocar muitos parafusos e cola, porque tem que ser muito resistente. Depois eu prendo de volta a madeira, fixo na mesa usando o sargento, aproveito para lubrificar um pouco e agora promete! Olha, vou falar que me surpreendeu. Acho que a gente está num caminho da bola de madeira perfeita. Olha de pertinho esse negócio. Vamos brincar que nem gente grande agora, hein? Ai, meu Deus! Serviço um pouco sujo, né? Pô. Tenho 2 quilos de madeira em cima de mim, consegui tirar toda a casca, mas aconteceu um problema. A broca, ela começou a dançar na madeira, ela comeu a madeira e ela gira em falso. Eu vou ter que pensar em algum jeito de prender essa broca que seja minimamente inteligente. Não tava gravando no momento que aconteceu, mas o suporte da furadeira não aguentou o tranco. O suporte não suportou. Ele é de plástico e o bicho partiu em 3 pedaços. Então a gente não tem mais como segurar a furadeira encaixadinha ali no começo. Faz mais de uma hora que eu tô pensando aqui se não tem um outro jeito de prender a furadeira. A verdade é que força muito a furadeira. E no momento eu não tenho nada aqui que eu consiga fixar bem a furadeira de forma que ela não fique bambeando e chega uma hora e arrebenta tudo. Mesmo que eu consiga fazer um suporte improvisado, o torno é muito parrudo, força demais ali. Então é questão de fazer um suporte e ele aguentar mais 20 minutos. Hasta la vista, torno. Desisti do torno, mas não da bola. Vamos tentar usar umas outras máquinas para ver se a gente consegue desgastar a madeira a ponto de virar uma esfera. Vou começar desbastando um pouco de madeira nessa serra de meia esquadria. O problema é que eu não posso chegar com a minha mão muito perto da serra, então eu só vou conseguir desbastar até certo ponto. Já temos alguma coisa aqui, hein? Dá para jogar bola com esse negócio. A partir de agora, eu vou usar a esmerilhadeira e ela tem uma lixa muito boa que chama flap disc ou lixa flap. É uma lixa que tem vários pedacinhos colados um por cima do outro e quando ela gira, ela passa todos esses pedacinhos em cima da madeira ou o que quer que você esteja lixando. Olha, eu vou falar pra vocês que faz um pouco de poeira esse negócio, então é melhor se proteger. Eu tava lixando para terminar a bola, aí eu fui dormir, acordei, no dia seguinte eu percebi que ela não tá exatamente esférica, ela tá meio torta, parece um asteroide, toda esquisitona. E por coincidência também apareceu uma máquina laser aqui na garagem do Manual do Mundo, então vamos tentar fazer um gabarito para essa bola. Fiz um furo com 10 centímetros de diâmetro e ele é um pouco menor do que a esfera não passa por ele e assim eu consigo marcar os pontos que eu preciso desgastar, consigo ver onde tem uma lombada ali, pode ser comida pela lixa. Com o gabarito a gente consegue ter uma noção boa de que essa bola não estava exatamente uma bola. Aqui no meio a lixa gastou demais, começou a queimar a madeira, então a gente teve que trocar a lixa e quando termina a parte da esmerilhadeira, começa a da lixadeira comum. Vou começar com uma lixa 120. Depois vai para uma 220, 320, até chegar numa lixa 500, que mais parece um papel. Você mal sente os grãos dela. Olha, vou dizer que já tá muito melhor do que eu imaginava que ia ficar. Tá lisinha ao toque, mas dessa vez eu vou passar um pouco de cera, porque ainda parece que tem um pouco de poeira nos veios da madeira, assim, ela tá meio esbranquiçada.
Eu vou passar uma cera para móveis. Primeiro eu passo com o dedo mesmo, vou espalhando. E depois esfrego com uma estopa bem esfregado para dar brilho. Ó, a gente tentou cera para móveis, cera para bota e também cera para carro. Nenhum dos três funcionou. Vi um cara no YouTube usando um polidor de aço inox na madeira. Ficou muito bom, então eu vim aqui na loja de material de construção e comprei esse negócio aqui. Vamos ver se funciona. Não tem nada a ver com madeira, mas no vídeo ficava bom. Vou melecar a minha bola aqui com pasta para polir, usando uma estopa, um pedaço de papel. Depois eu deixo secar e vou tirar o excesso com a micro retífica. E o último passo é passar uma pelúcia bem fininha em cima da bola por vários minutos. Vamos dar uma olhadinha como é que ficou? Olha só que bacana, eu me esforcei pra caramba pra não perder a casca, porque se eu lixasse mais um pouquinho, se eu desbastasse um pouco mais a bola, ela ia perder essas manchas marrons aqui e ia ficar muito clara, e aí eu acho que ia perder um pouco a graça. Então agora olhando a gente consegue ver várias camadas da casca, tá perfeitinho. Outra coisa muito legal é que a gente consegue ver os polos da bola, né? Então aqui em cima tem uma espécie de um furo que era exatamente o centro do tronco, do outro lado também existe. E uma mancha em volta com todas aquelas camadas que a árvore vai crescendo, né? E cada camada ou cada faixa aqui corresponde mais ou menos a um ano de crescimento da árvore. Isso porque no inverno e no verão ela cresce diferente e isso vai marcando a madeira. Então a gente consegue ver todas essas marquinhas aqui como se fosse uma história da vida dessa árvore. Se de fato cada faixinha dessa corresponder a um ano, essa árvore teria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais ou menos uns 11 anos. Para terminar, no vídeo em que a gente fez a bola de lama perfeita, o Dorodango, se você não viu, ele é isso aqui, já faz mais de um ano, acho que está parado lá. É, a gente prometeu que iria cortar no meio se vocês votassem lá na enquete que era para cortar no meio e ganhou cortar no meio, no caso. Eu ainda não cortei. Antes de cortar, eu queria tentar usar o mesmo lustrador aqui para ver se isso aqui fica mais brilhante. No caso, não. Vamos cortar mesmo. Olha que doido. Aqui a gente consegue perceber o quanto a capinha de argila que tinha em cima era fininha, perto da base de lama nojenta que tinha por dentro, misturada com pedra e tal. Praticamente não dá pra ver a espessura da casca.